a equipe do Atlético Paranaense é uma grande equipe, né? Ela dificultou o nosso jogo. Então, assim, a gente conseguiu criar, mas nem sempre a gente vai fazer todas as oportunidades porque existe um adversário muito forte do lado oposto. Mas acredito que a gente fez um bom resultado, fizemos um bom desempenho e vamos com uma vantagem para essa segunda partida na final.